rua Peçano Paz com a Avenida Miguel Rosa. Aqui um carro da Polícia Federal. E este carro, ele está trazendo agentes, porque eles estão exatamente, olha só, aqui no Tribunal Regional do Trabalho, que funciona neste prédio. E aqui, dois postos de agências bancárias. Uma da Caixa Econômica Federal e um outro do Banco do Brasil. Além desses dois postos, quatro caixas eletrônicos. Dois deles foram estourados por bandidos. Olha só o estrago, é possível a gente ver exatamente aí no forro aqui deste prédio. Destruição muito grande. O detalhe é o seguinte: dois homens chegaram em um carro, pararam exatamente aqui, era um carro branco, e daqui desceram e atiraram contra exatamente as portas, que são de vidros iguais, aquelas duas lá, ó. E daqui eles conseguiram entrar, lá colocaram um aparelho chamado pé de cabra, colocaram dinamite e estouraram os caixas eletrônicos. Olha, policiais fazendo perícia no local, são policiais da Polícia Federal, que um deles conversou com a nossa equipe, mas não gravou nenhum tipo de entrevistas, porque só vai se pronunciar quando o laudo estiver pronto. Portanto, a área que foi isolada com a fita para que ninguém ultrapasse, ainda não é possível dizer quanto foi levado daqui. Como disse anteriormente, a Polícia Federal não vai se pronunciar a respeito deste episódio ainda, olha só. E aqui pertence exatamente ainda ao prédio. E aqui nós temos câmera de segurança, que a polícia espera encontrar as imagens dos elementos que vieram até aqui, o Tribunal Regional do Trabalho, e fizeram, portanto, esse estrago nos caixas eletrônicos. Os caixas eletrônicos, um é do Banco do Brasil e a outra é da Caixa Econômica. Nesse caso, a Polícia Federal foi acionada, a perícia da Polícia Federal foi acionada, em razão de ter um dano também no caixa eletrônico do Banco do Brasil. Também nossa perícia foi acionada, mas acredito que essas investigações vão continuar. A Polícia Federal está nesse caso também, né? E vamos, juntos, as duas instituições, trocar informações, trocar conhecimentos, o que a instituição tem, a Polícia Civil, o que a Polícia Federal tem, e aí para a gente poder conseguir identificar a autoria e, consequentemente, depois disso, solicitar prisões.